Olá, bem-vindo ao canal Cláudia Oliveira. Eu hoje trago-te uma lista espetacular, uma lista de autores nórdicos. E o que é que são autores nórdicos? São autores nascidos na Dinamarca, na Suécia, na Finlândia, na Islândia, na Noruega. Portanto, eu fui buscar todos os meus thrillers escritos por autores nórdicos e trouxe-te para te mostrar. Portanto, se gostas de thrillers escritos por nórdicos, fica até ao fim. Os policiais nórdicos são conhecidos, têm muita fama, são conhecidos pela sua qualidade. Eles normalmente reúnem ingredientes que fazem dos seus livros muito bons, têm algumas características. Eles também, para além de bons, são muito intensos. E é essa a qualidade do bom policial nórdico. Normalmente passam-se em estações frias, ou seja, recorrem muito às temperaturas geladas, à neve, ao frio, ao vento, ao outono, ao inverno, porque também é mais ou menos esse o tempo nestes países, não é? São conhecidos por serem países gelados, frios, e o frio tem muita ligação também com o crime, com o mistério. Ou seja, a sua literatura representa muito bem os seus países, as estações dos seus países. Normalmente, os policiais nórdicos contêm detetives policiais homens ou então duplas, uma mulher e um homem. E esses policiais são normalmente muito carismáticos, muito frios, muito secos, muito distantes, mas ao mesmo tempo muito inteligentes, brutais, intensos. Normalmente os autores nórdicos utilizam a sua literatura para fazerem uma crítica política ou social. Ou seja, eles criticam o sistema, aquilo que não corre sempre bem. Eles também defendem algumas causas, assim como, por exemplo, a violência doméstica, os maus-tratos com crianças, a violência psicológica. Normalmente são narrativas viscerais, brutais, complexas. E também não se poupam a detalhes. Têm uma escrita muito detalhada, com várias características que eu tenho vindo a reparar. São detalhistas e minuciosos, são rigorosos na investigação. E alguns destes autores são autores de séries muito famosas. Eles aproveitam as duplas policiais para fazerem logo várias séries, com diferentes crimes, e nós acompanhamos a evolução dos policiais, dos investigadores. Então, eu juntei todos os meus policiais nórdicos, os meus thrillers nórdicos, e vou mostrar-te tudo. É agora, é agora. e não te esqueças de dizer nos comentários qual deles é o teu preferido, se gostas de ler policiais nórdicos e se tens interesse ou curiosidade em algum título. E não te esqueças de consultar a caixa de informações porque eu vou deixar lá todos estes títulos, ok? E eu vou começar pela Susan. Este é o seu primeiro thriller e ela nasceu na Suécia. É o Pântano dos Sacrifícios. Portanto, conta a história de uma bióloga que vai passar férias durante um tempo num lugar onde tem um pântano. E esse pântano é conhecido por fazer sacrifícios humanos. E um dia algo a puxa para esse pântano e ela vê um homem quase quase afogar-se. E vai começar então este mistério. Eu ainda não li, mas estou com muita, muita curiosidade e acho que vou lê-lo muito, muito rápido. E agora eu vou falar de Maré Viva, que é escrito por uma dupla. Aqui está esta dupla. Pelos vistos, eles, para além de escreverem romances, também escrevem para a televisão. Fazem guiões para séries de policiais. Este livro já vendeu imenso e eles também são da Suécia. Vai contar a história de uma estudante de criminologia e ela tem que escolher um caso no meio de vários casos por desvendar. E ela vai escolher o caso de uma mulher que morreu durante uma maré alta e ela estava grávida e tinha assim uma grande tempestade nesse dia e o caso nunca foi desvendado. E ela vai juntar-se ao investigador Tom e vão tentar encontrar várias pistas e desvendar este crime. Este é um livro que eu ainda não li também, mas o facto de meter uma personagem grávida despertou muito o meu interesse. O próximo é da rainha dos thrillers, a Camilla Läckberg,
com o título Uma Gaiola de Ouro. Eu já li este livro, já há vídeo no canal sobre esta história. Conta a história de uma mulher que é casada com um homem muito bem sucedido. Ela abandonou os negócios para poder tomar conta da família em casa. Então, só que algo vai acontecer. Ela vai descobrir uma coisa que vai mudar totalmente a sua vida. Foi um livro que eu li bastante rápido por causa da escrita, que é muito simples, a narrativa flui muito bem, mas eu tenho algumas ressalvas a fazer em relação a esta história. No entanto, eu vou insistir e vou ler mais livros desta autora. E se souberes o melhor título dela, conta-me tudo nos comentários. O próximo título é este, O Legado. Isto é o primeiro de uma série. Esta é a autora. Esta é a autora e já tem vindo a ser publicada pela Quetzal, já tem imensos títulos publicados. Tem aqui imensos títulos. E vai contar a história de uma mulher que é assassinada na própria casa e a única pessoa que vai ver esse crime é a sua filha de 7 anos. Vai estar a assistir, só que ela não fala e então vai começar esta investigação em redor deste assassinato e tentar fazer com que ela conte alguma pista, conte algum detalhe que seja importante para a investigação. E aqui os dois investigadores são um casal, é um homem que é o investigador principal e depois temos a mulher que é a psicóloga que ficará a cargo com esta história. A próxima desta lista é a rainha dinamarquesa, a Sara. Aqui está com este título As Raparigas As Esquecidas. E este livro também faz parte de uma série que está relacionada com um departamento de mulheres desaparecidas. Vão encontrar um corpo de uma mulher na floresta na Dinamarca. Ela vai ter uma cicatriz muito grande no seu rosto que vai dificultar a sua identificação. E para além disso, ninguém comunicou o seu desaparecimento. Não há nada no departamento de pessoas desaparecidas. Então os policiais decidem publicar a foto desta mulher e começam a surgir algumas pistas em relação a este crime. Eu não faço ideia, mas sei que ela já escreveu imensos livros, tem sido publicada pela Top Seller e faz sempre muito, muito sucesso. E a próxima desta lista é a Karen Lauter. E eu escolhi aqui o título A Boa Filha. Eu também tenho flores partidas. Ou flores cortadas, agora não tenho a certeza do título, mas não encontro o livro ali na minha estante. Então trouxe A Boa Filha, publicado pela HarperCollins. É um grande calhamaço. Duas meninas são obrigadas a entrar numa floresta, só que uma regressa e a outra não. Eu já ouvi críticas muito positivas em relação a esta autora e eu estou mesmo muito, muito curiosa. É uma das grandes autoras de thrillers nórdicos e que tem sempre títulos que conquistam muito os seus leitores, portanto, esta autora pretendo ler ainda este ano. O próximo da lista é o autor do Homem das Castanhas. Foi um livro que eu li recentemente, eu terminei-o hoje e pretendo fazer um vídeo só sobre ele. Foi um livro que me conquistou imenso. Vai contar a história de, por exemplo, começam a surgir corpos assassinados de mulheres e junto a esses corpos aparece um bonequinho de castanhas. Só que nessa castanha vai ter uma pista que vai remeter para outro crime que dá muito, muito tempo e mais não conto. É espetacular, muito bem escrito. O desfecho também é sensacional e eu gostei muito desta leitura. Outro da lista é O Anjo da Guarda e é escrito por dois autores. Um deles é romancista e o outro escreve para a televisão, é roteirista. E este é um livro baseado numa história verídica. Há muito tempo aconteceu a condenação de um crime feito através da hipnose, e este livro é baseado nesse episódio. Da lista eu acho que é o título menos conhecido, mas mesmo assim eu fiquei curiosa agora ao ver a sinopse para gravar este vídeo e estou interessada em lê-lo rapidamente. Uma dupla muito, muito famosa é o casal Kepler. É constituído por uma mulher e um homem, e este é o primeiro livro de uma série em que os investigadores são os mesmos. Temos o Eric Maria e o Joana Lina. O Eric Maria é hipnotista e o Joana Lina é o comissário. E vai contar a história de uma família que é brutalmente assassinada em Estocolmo e a única testemunha está internada no hospital. Diz que é um livro que, apesar de muito grande, lê-se muito rápido, assim como todos os outros livros desta dupla.
Deve ser a dupla que eu tenho mais interesse e curiosidade em ler, sem dúvida. Eu não sou muito dada a séries, mas esta série está debaixo do olho desde que tenho lido muitas críticas muito positivas em relação a esta dupla. O próximo autor é este. Como podem ver, eu não estou a pronunciar os nomes destes autores porque é muito difícil. Mas é o autor de Fechada para o Inverno. É um livro da Quetzal também. Aliás, este autor tem vindo a ser publicado pela Quetzal, já tem outros dois títulos, se não estou em erro, ou três. E vai contar a história de um homem que decide passar umas férias numa casa de férias longe da cidade e vai deparar-se com um assalto. E na casa da vizinha está um homem que foi espancado até à morte. E quem vai investigar este crime é o detetive William. Acho esta capa muito bonita e também está na lista das minhas próximas leituras. Para quem não sabe, este autor já ganhou diversos prémios. E também escreve para uma série de livros. O próximo título é este, Flores Caídas no Jardim do Mal, e é escrito por este autor. Este é o quarto título de uma série também. Como podem ver, há muitas séries de policiais nórdicos por aqui. E ao contrário da maior parte dos livros, este passa-se na primavera, o que é muito raro num policial nórdico. E este vai focar-se em relações familiares disfuncionais. Por acaso é um dos temas que eu mais gosto de ler na literatura, e então estou muito curiosa. Este livro foi cá parar a casa através de uma troca que eu fiz no Instagram. Também é um calhamaço e eu já vi vários livros deste autor à venda. Vai contar a história de uma mãe que vai ao multibanco com as duas filhas e de repente ouve um som que vai assombrar aquela cidade. Meio estranho esta sinopse, mas deixou-me com a pulga atrás da orelha. E por fim, trago-te então uma dupla de autores que faz imenso sucesso em Portugal, que é os autores desta série que começa com este título Segredos Obscuros. A série chama-se Série Sebastian e já vendeu 2 milhões de exemplares. Aliás, agora que estou a gravar já deve ter vendido 3 milhões de exemplares. Quem é Sebastian? É um psicólogo formado e especialista em serial killers que vai protagonizar esta série. Então, este é o primeiro da série, depois nós temos o segundo, que eu não tenho, porque quando tornei-me parceira desta editora, já estavam a enviar a partir do terceiro título e eu tive que comprar o primeiro e ainda vou ter que comprar o segundo, que se chama O Discípulo. Depois tenho aqui os outros títulos que foram chegando: O Castigo dos Ignorantes, O Homem Ausente, Mentiras Consentidas e A Menina Silenciosa. Eu acho muito interessante esta série porque normalmente tem sempre um animal na capa. Eu acho muito giro o jogo que a editora faz com os leitores quando publica uma foto e nós temos de descobrir qual é o próximo animal. Já ouvi dizer que é uma série que se lê muito bem e todos os leitores com quem me cruzo e eu falo nesta série dizem que é espetacular e que eu devo começar. E eu acho que vai ser este ano que eu vou ler esta série. Eu acho sinceramente que vou gostar, não sei porque é que ando a adiar tanto. E este título, que é o primeiro, vai contar a história de um rapaz de 16 anos que desaparece na Suécia. E quando os escuteiros desta cidade vão à procura do corpo, encontram o rapaz sem o coração. Assassinado e sem o coração. E é aqui que entra o policial Sebastian para investigar esta história. Eu sei que faltam mais alguns autores, por exemplo, o John Nesbo. Eu já tive um livro dele, entretanto já ofereci, que era O Boneco de Neve, mas existem outros com certeza. Não te esqueças de deixar-me nos comentários se tiveres alguma recomendação para fazer. Despeço-me então, espero que tenhas gostado desta lista. É uma lista de thrillers nórdicos fantástica e eu não vejo a hora de os conhecer praticamente todos. Um beijinho e até ao próximo vídeo.